As ruas da região noroeste foram tomadas pela carreata e pela alegria do balanço geral nos bairros. É prêmio que você quer? E eu pretendo ganhar, porque eu preciso de um ano de supermercado grátis, preciso da reforma, eu quero estar lá. Então se prepare, pois no próximo sábado vai ter mais um grande encontro que promete sortear um felizardo com 3 grandes prêmios. Vai ter presentão da construção do Irmão Soares, sim. Estou convidando a todos para ir até as lojas do Irmão Soares, pegar o cupom, né? Que não precisa comprar, é só chegar lá, pedir o cupom, na hora preenche e vem participar aqui no sábado. Vai ter móveis e eletrodomésticos das lojas Novo Mundo também. Prêmio para a casa inteira, é um caminhão de prêmios Novo Mundo, tá? Então vale a pena preencher o cupom, ir na loja, pegar o seu cupom, participar aqui no dia 24, no sábado, que vai ser uma festa muito bonita. Ah, e o supermercado Tatico também vão sortear um ano de compras grátis. Serão 12 meses comendo, bebendo e se divertindo por conta, sem precisar se preocupar com dinheiro. Os prêmios do Balanço Geral nos bairros, de número 83, são tão bons que podem mudar a vida de qualquer pessoa. Vai ter aquele café rancheiro que você ama, com prêmios e muita diversão. O pessoal da montagem do palco já está por ali, já começou. É o próximo sábado, é o dia escolhido para fazer a edição de número 83 do Balanço Geral nos bairros. Olha só o espaço que será feito aí, esse evento maravilhoso. É bem aqui onde acontece a feira do Jardim Curitiba 1. Se fosse você, não ficava de fora e participava desse evento que já entrou para o calendário do povo. Mas se são benefícios que você quer, apareça e aproveite. O Instituto de Identificação da Polícia Civil também estará presente, fazendo carteira de identidade para quem chegar mais cedo e levar 2 fotos 3x4, certidão de nascimento ou casamento e comprovante de endereço. É necessário levar o original e a cópia desses documentos. A Prefeitura de Goiânia vai disponibilizar vacinação, tirar dúvidas sobre o IPTU e distribuir mudas. A Secretaria Cidadã vai fazer a carteira do passe livre para deficientes e o passaporte do idoso. Leve sua carteira de identidade, CPF e um comprovante de endereço. O projeto Pai Presente do Ministério Público vai esclarecer dúvidas e encaminhar pessoas para o reconhecimento de paternidade. A Faculdade Fã Padrão vai cortar cabelo, fazer limpeza de pele, sobrancelhas, aferição de pressão, testes de glicemia e orientação jurídica. E claro, não pode faltar muita diversão para a criançada. É música que você quer? Então vem assistir de perto. Laysa e Larissa. Vem pra cima de mim, fico sem reação, me torno submissa dessa sua boca. Léo Matos e Marcel. Tô parecendo um bobo louco por você, tá todo mundo vendo, só você não vê. Guilherme Talma. Já era, já é uma volta no mundo, jeito dela. Yuri. Vem logo se entregar, deixa de se esconder, eu faço o que puder, não quero te perder. Zabumba Beats. Seu doutor, o que eu faço, seu doutor? Essa menina tá cheirando erva danada. O que eu faço, seu doutor? O que eu faço, seu doutor? E o cantor gospel, Rivelino. Como me explicar? Eu tão pequeno e um Deus tão grande. Então não deixe de participar. Vai ser no próximo sábado, a partir das 8 horas da manhã. A gente se encontra lá.